Funcionário do Sul Oeste e Belo Horizonte a limpeza e dele, a greve a sua autoridade municipal também coa sirene salário. E a ação protesta, né? Porta-voz funcionário de saneamento dele, Afonso de Deus, atuir catac, sirene salário sempre coa, a rua se fula em janeiro ou junho, situação, né? Sira informa ona ba autoridade municipal, mas bela ia explicação clara. Tamba ne sira resolve ho protesto. Saneamento am sibo durante fulan, o se fulan mai, o janeiro nian mai, tome mai junho. Irane ko fulan hiranian, fulan irane ko hira, at hare tur fulan ne absencia faltas. Ami falta tu iran falta am kwa ne normal mas se kan durante fulan lima ni laran ko hele rit ne ma ami maso sinti kumpusan ho amnia selaran be ko hele durante fulan lima ne nelaran ko elit nema ami mas ohi nema ami grebe ami karak husu be klarifikasi husi ami nia arjun tu sira. Hatamba trabalhador sira nia preocupasaun, jeka Smith hateten, autoridade municipal dili, recurso humano sira se halau relatório ba finanças, baseia ba lista presença funcionário siranian. Recurso humano só apenas halau de gestão ba gestão de controle ba lista presença funcionário siranian. Não há tratamento funcionário sem necessidade durante o serviço e a deve e a competência toma decisão deve matar rola a tua competência para tu ver a reva salário vencimento ali é função pública. Função pública marca processa tu ir lista a presença neve marca e tem recursos humanos a recuperar neve será no indicado colega será no indicado recursos humanos marca rola serviço lá lá se para depois prejudica se tinha salário vencimento nela lá se atualmente a autoridade municipal dele resista funcionário hamutu katusrua resing nebe halau limpeza lor lorong iha capital dili. Francisca Magno, Lamberto da Silva, GMN.